Ok, nosso primeiro adversário da semana, digamos assim, a galera do YouTube aí pra galera do YouTube, é o Ajay, mano, que tá trazendo o Greensnow. Rapaz, qual que é o nome da maçã mesmo que eu esqueci? Apple Toon? Apple Toon? Ou Apple Toon é evolução? Não lembro, ok. Arcanine de Raisui, cara, que time diferente, tá trazendo também o... O Electromorphs da vida ali, que eu esqueci o nome. Gastro aparecendo pra alegria do Japa. Applin, é o Applin, esse. Gastro aparecendo, Japa. Gastro aparecendo. E Shiyu, mano, aparecendo. O que o Zap tá fazendo? O cara tem uma maçã. Pois é. Eu conheço esse meme. Billy Bolt, cuidado. Então tá bom, então. É Apple evolução. Vamos na mãe, então, né? Cara, eu vou tentar eliminar esse Extreme Speed aí, mano. Vou ter que trazer Rillaboom por conta desse gastro, hein? Arca? Cara, Flutter, Arca, mano. Vou trazer aqui mesmo. Ok. Apple Toon evolução. Eu não conheço esse meme. O Japa conhece. Cuidado. Pior que eu conheço. Ok, vamos lá então. Tem alta chance de dar ruim pra ele. Ai, ai, ai. Aumentei o volume um pouquinho, galera. Arcanine e Greensnow. Tem que tomar cuidado, mano. Cara, se esse Greensnow for Terra Ghost... Ele vai gastar Terra aqui? Não vou gastar meu Tera agora não, mano. Porém, ele vai. Se ele usou Ghost aqui, parabéns, mano. Mas eu não fui de Extreme Speed, né? Já começo bem. Porém, foi no Arcanine. É, mano. É o Arcanine Tera voador aí. Balões. Bom, a gente não vai ficar preso, pelo menos, né? Ok. Fire Blitz. Justo. Tá, ele é Life Orb. Bom dano no Green. Bom dano do Knight. A gente não tem escolha de se proteger. Cara, talvez Outrage. Deixa eu só ver uma coisa. Só que eu teria que acertar o alvo, né? Se for no Greensnow, eu danço. Na verdade, aqui é Protect. Tem que tomar cuidado com Rock Slide, né? Acho que eu posso de Extreme aqui, mano. Só pra evitar uma segunda Screens, alguma coisa do gênero, um Parting Shot, sei lá, alguma coisa assim. Que eu consigo eliminar esse green aqui, mano. Nessa range eu levo. E aí, protect. Ok. Tá, ele já sabe que a gente não tá preso, né? Isso ele já sabe. Ok. Ok, menos um. Billy Bolt. Ai. Tá. Vou guardar o Chain Paul aqui. O problema é que ele tá com screens, mano. E deve ser Light Fly.
Vou trazer o Hila. Né. O problema é que relar nesse Billy Bolt também não vai ser boa coisa. Eu vou só de Protect nesse slot. Sidechain Paul. Vem o nosso Hila. Proteger o dragão, que é importante. Extreme Speed. Certo. Ah. Clean Water. Ok. Tá, a gente tem acesso ao Fake Out agora, mano. A minha ameaça é o Arcanine, que vai causar dano mesmo. Só que se eu relar no Billy Bolt também é meio tenso e eu não tô afim. Golpe elétrico ele não vai usar aqui, porque ele não é... Ele não vai dar uma dessa, né? Vou Fake Out nesse slot, mano. Seria bom acertar ali, hein, mano. Ficar preso em Outrage não é... Não é a melhor escolha, não. Vou de Iron Head mesmo, por enquanto. Pra gastar mais turno aí. Causar dano onde realmente interessa. Acid Spray. Diminui Special Defense. Ok. A gente tá até que nesse momento a gente tá controlando bem a partida aqui. Guardar o meu Fake Out seria importante. O problema é que Flare Blitz vem aí lindo. Extreme Speed. Cara, eu vou entrar de Chain Paul aqui. E vou de Extreme Speed naquele slot do Arcanine, porque eu acho que nessa range, por mais que ele esteja com Reflect, com Chain Paul em campo, mano, é suficiente. Tomara, né? Ah, mas ele é mais rápido. Tá. Mas tá bom, acho que mesmo assim ele vai cair, mano. Ok, é o suficiente. A gente ainda tem acesso a Fake Out, que é importante aqui. Se livra do Arca. É que entrava de Flutter ali era complicado, velho. Porque o meu risco de tomar um Flare Blitz na cabeça e perder a Flutter à toa não é muito bom. E deixar ela pro late game também pode ser muito importante. Gastro. Lasqueira. Já gastou o Tera. Aí sim, neném. Aí sim, neném. Gostei, hein? Aí eu gostei. Ou protege o gastro ou a casa cai. Eu tô menos, né? Tô negativo. Menos um, cara. Cara, eu vou apostar. Ele só... Mano, ele só pode proteger esse gastro, mano. Ou protege. Ou a casa cai, mano. Não é possível. Justo. É. O cara sabe o que tá fazendo, velho. Exato. Tem que proteger o gastro, senão o jogo acaba aqui. Esse é meu medo. Relar nisso aí, ó. Sugar nada. Se reflete, quebra as pernas. Acid Spray. Baixa Special Defense. Dragonite também tá defasado. Tá. Mais dois turnos, mano. Ah, cara, eu vou de Outrage mesmo. E é isso aí. Vamos pra cima. E pegou o Gastro do show. Certinho, dragão. E é Rock Helmet, Gastro. Ok.
Aqui é suficiente, mano. É quadro. Já era o Gastrão. Nocauteadinho. Parabolic Charge. Olha. Eita. Lá vem ele recuperando. Eita, nós. Pena que o nosso terreno acabou, né? Mas é... Acho que tem mais um turno ainda de... Mas na verdade ele levantou Reflect, não levantou Light Screen. E eu acho que aqui é GG pra nós, eu acho. A gente tem uma Flutter inteira. Totalmente saudável. Nossa Flutter tá totalmente saudável aqui. Stop Intentrum. E Moonblast, mano. Rapaz, o cara aguentou, mano. Eu acho que não é GG não, hein? Olha isso, mano. Nós vai dançar. Se a Flutter cair, acabou. Ah, rufa. Caraca, que bichinho chato, velho. Tá sugando nada. Calma aí, deixa eu dar uma segurada aqui, deixa eu dar uma respirada, porque esse cara tá me trolando, mano. Pior que não aparece nada aqui. Que coisa, hein? Billy Bolt dando aula. Cara do céu. Meio estranho, hein? Eu não lembro da habilidade dele, mano, se é no mesmo turno. Ou ele vai acumulando. Bom, eu só tenho isso aqui. Ah, baixou o Special Attack. Electromorph. Ufa! Caraca, velho, tá sugando quanto por cento desse cara aí? Flutter do céu, please, come on. Vamos, fia. Ufa. Desce, hein, cara. Meu Deus do céu, hein. GG, mano do céu. Que isso. Rafa, ufa, hein, Rafa. Por pouco, hein, mano.